Escuta isso. O precursor do espelho é o rosto da mãe. Bonito. Tem tudo a ver com a gente. Lê de novo. O precursor do espelho é o rosto da mãe. Interessante. Mas a gente sempre quer ver beleza quando olha para o espelho, né? E a beleza é uma coisa viva, a gente está sempre mudando, se transformando. E a beleza está justamente nessa mudança. Eu acho legal perceber as nossas mudanças ao longo do tempo. Por isso que eu falo para você sempre cuidar da pele. É tipo um pacto que a gente faz com a beleza. E a gente tem que renovar esse pacto todos os dias. Aliás, você passou protetor.